Lucas comemora sua volta e promete vingança. Eu quero pedir para você que tá assistindo, deixar o joinha e se inscrever no nosso canal. Hoje é noite de eliminação na Fazenda 14. Lucas e o Grupo A estavam falando sobre a eliminação. Lucas tem a certeza que ele será o favorito para voltar no programa. Lucas disse que tem certeza que o público vai salvar ele. Isso porque ele acredita que ele joga muito mais que Irã. Lucas disse que tem certeza absoluta que Será o novo eliminado dessa fazenda. Lucas disse que tem certeza que ele tá favorito aqui fora. E por esse motivo ele vai voltar na Fazenda 14 causando. Lucas disse que vai voltar causando em cima do grupo B. Lucas disse que quando ele retornar à sede da Fazenda, ele vai perguntar bem baixinho no ouvido de Kerline. E ele voltou. Será que ela vai voltar também? Lucas disse que tem certeza que Kerline vai ser a próxima eliminada da próxima semana da Fazenda 14. Lucas está bem otimista no resultado de hoje, mas a gente aqui fora sabe muito bem que na verdade está totalmente errado o que Lucas está pensando. Isso porque as enquetes mostram que Lucas será eliminado e ainda com rejeição. Lucas será a menor porcentagem de voto da Fazenda 14 até agora nas enquetes e por isso será eliminado com rejeição. Mas mesmo assim, ele acredita lá dentro que ele vai ser o favorito essa semana. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam de Lucas comemorar a vitória e já imaginar uma vingança contra a Kerline e Grupo B. Se gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal.